Valendo. Bom dia. Bom dia. Salve. Ó, gente, seguinte, ó, aula de hoje, né, primeiro eu vou explicar isso aqui, depois a gente vai corrigir a tarefa passada na sexta, tá? Tarefa passada na sexta. É, zero de uma função quadrática. Lembrando, desde a função do primeiro grau, que é o zero da função. O zero da função é o valor que o x vai ter para fazer com que a função dê quanto? Dê zero. Então, toda a vida que ele quiser saber zero da função, eu preciso fazer com que a função fique igual a zero. Beleza? O que não é difícil. Zero da função, zero. Ele quer que a função seja igual a zero. Então, isso aqui você tem que decorar, você tem que saber isso aqui. Chegar a qualquer questão de prova, chegar a qualquer questão, tipo, ah, eu quero saber o zero da função. Ah, o zero da função é o valor do x, né, que faz com que a função seja igual a zero. Beleza. Então, um exemplo disso, ó, calcule os zeros da função. Aí está aqui a função aqui. Função quadrática, né, expoente 2, e ele quer saber os zeros dessa função. Então, se ele quer saber os zeros dessa função, eu tenho o primeiro passo igualar a função a zero. Então, eu pego a função que está aqui, x ao quadrado menos 5x mais 6, e eu igualo a zero. Isso aqui é uma equação do segundo grau. Vocês concordam comigo? Isso a gente estudou. A equação do segundo grau tem um processo bem conhecido, que é o processo do cálculo do delta e o cálculo do Bhaskara. Vocês lembram disso? Então, toda vida que ele pedir zero da função, é a equação do segundo grau. Então, primeiro passo, você iguala f de x igual a zero, está aqui, e aí você calcula o delta. Pega os valores de a, b e c da função, tá certo? O a é 1, o b é menos 5 e o c é 6. Substitui no valor do cálculo do delta, certo? Esse cálculo aqui vocês já sabem, né? Ó, no lugar do b é o menos 5, então fica menos 5 ao quadrado menos 4 vezes. O a é 1 e o c é 6, então fica essa conta aqui. 5 ao quadrado é 25, 4 vezes 1 vezes 6 é 24, 25 menos 24 é igual a 1. Então, delta deu 1. Delta deu 1 significa que o delta é o quê? Positivo. Então, aqui, ó, você sabe que o delta é positivo. E o fato de o delta, Milena, ser positivo, ele causa certas coisas. Por exemplo, aqui nós temos três situações, dependendo do valor do delta, a gente vai ter soluções. Lembra da equação do segundo grau? Se o delta fosse maior que zero, era 2RRD. Lembra disso, dessa sigla? 2RRD, lembra disso? O que é 2RRD? Duas raízes reais e distintas. Beleza? Só que aqui na função, ele vai ter dois pontos de interseção. Certo? Dois pontos de interseção. O que é dois pontos de interseção? Esse daqui, ó. Dois pontos que a função passa no eixo x, tá certo? Que a função passa no eixo x. Tem dois pontos de interseção. Por que que eu já adianto que são dois pontos? Porque o delta deu maior que zero aqui. Beleza, gente? Tranquilo? De boa? Aí, ó, se o delta fosse igual a zero, na equação do segundo grau, era 2RRI, que seriam duas raízes reais e iguais. Duas raízes reais iguais, ou seja, uma raiz repetida, né, em duas. Então, ó, ele vai ter só um ponto de interseção. O que é um ponto só de interseção? Ela só tocaria o eixo e voltava. E a gente vai fazer um exemplo disso também. Por fim, se o delta fosse menor que zero na equação de segundo grau, seria NRR. Não tem raiz real. Nenhuma raiz real. Ou seja,
não teremos ponto de interseção, sem ponto de interseção. E a gente vai falar esse caso também. Tudo bem até aí? De boa? Aí, ó. Depois de calculado o valor do delta, a gente vai substituir o valor do Bhaskara. Lembra da fórmula do Bhaskara? Pronto, a gente vai ter que usar essa fórmula. No lugar do B, a gente coloca o menos 5, que é o valor lá do B. No lugar do delta, a gente coloca o valor que a gente descobriu do delta, que é 1. No lugar do A, a gente coloca o 1, que é o valor do A lá na minha função. Tudo bem? E aí calcula. Menos o B, ou seja, menos menos 5, mais ou menos a raiz do delta, que é 1, dividido por 2 vezes A. Beleza? Então aqui, ó, menos com menos fica mais, por isso que o 5 fica positivo aqui. Mais ou menos a raiz de 1, que é o próprio 1. 2 vezes 1 é 2, então fica essa expressão aqui. Então tem duas possibilidades. Ou eu somo, ou eu subtraio. X1 é se eu somar. Quanto é 5 mais 1? Obrigado, gente. 5 mais 1 é? 6. 6 dividido para 2 dá quanto? 3. Então, um ponto de interseção vai ser o ponto 3. X2, eu subtraio, ó, 5 menos 1? 4. 4 dividido por 2? Então, o outro ponto de interseção é o? 2. É o 2. Pronto? Então, esses pontos de interseção eu descubro usando Bhaskara. Quantos pontos de interseção? É no delta. Se o delta der positivo, são 2 pontos de interseção. Se o delta for 0, é 1 ponto só de interseção. Se o delta for negativo, não tem ponto de interseção. Nesse caso, o delta foi o quê? Positivo. Positivo. Então, eu tive dois pontos de interseção. Quais são eles? O ponto 2 e o ponto 3. E no gráfico, tá aqui, ó, ponto 2 e o ponto 3. Só um detalhe, lembrando, por que que aqui é o 6? Vocês sabem por quê? Termo independente, né, gente? Termo independente é o valor que passa no Y, tá? Beleza? Vamos fazer mais um exemplo aqui. Eu posso apagar? Posso? Deixa eu apagar. Cadê o apagador? Cadê? Tá aqui, ó. Deixa eu apagar o lado de cá. Não, porque eu tô cinco linhas. Até lá, não. Ó, ei, tá gravando. Ó, vamos colocar aqui, ó, calcular. Eu vou botar a função já pra saber que é pra calcular zero aqui na aula, viu? Então, ó, f de x é igual a x ao quadrado menos 4x mais 4. Eu quero saber o zero dessa função. Certo? Como é que eu calculo os zeros dessa função? Primeiro passo. Eu pego a função e igualo a zero. Pronto. E o primeiro passo? Equação do segundo grau. Quem é o A? É o 1. Quem é o B? Quem é o C? 4. Pronto, então eu vou calcular aqui o delta. O delta, que se dá por essa fórmula, né? B ao quadrado menos 4 vezes A vezes C. Quem é o B? Menos 4. Então vai ficar menos 4 ao quadrado menos 4 vezes. Quem é o A? Quem é o C? 4. Aí, ó. 4 ao quadrado é quanto? 16 menos 4 vezes 1 vezes 4? 16. Então, o delta aqui deu quanto, hein? 0. Opa!
Delta deu zero, o que é que significa o delta ter dado zero? Não, a gente só vai ter um ponto de interseção. Só vai ter um ponto de interseção. Certo? Só vai ter um zero da função, tá? Então aqui, ó, vamos descobrir pelo Bhaskara. O x é igual a quanto? Menos b mais ou menos a raiz do delta sobre 2 vezes a. Certo? Então bora lá calcular o x, ó. Quem é o x? É menos o b mais ou menos a raiz do delta dividido por 2 vezes o a. Tá certo? Menos com menos fica mais, então aqui fica x igual a quanto? 4 mais ou menos 0 dividido por 2. Ora, somando ou subtraindo por 0 é o 4, né? Então é quem? É 4 dividido por 2 que dá quanto? 2. Então ponto de interseção será o ponto de número 2. Ou seja, no gráfico vai ficar assim, ó. Ele vai. Cadê? É o que é o 4, né? Ele só dá uma triscada. Onde é a triscada? No 2. No 2. E onde é que ele passa aqui? Onde é? No 4. No 4. Por que o 4? Porque é um C, né? Gente, isso aqui deu para entender? Sim. Vamos ao último exemplo. Posso apagar aqui? Vai. Último exemplo que é para ver quando é negativo, o que é que acontece? Tá certo? O que é que acontece quando é negativo? Vai para a reta da esquerda. Hã? Vai para a reta da esquerda. Não, não. Posso apagar? Vai, vai, termina de copiar, vai, vai. Hã? Sempre com uma dessas curvas. Como é? Sempre com uma dessas curvas. É, é equação de segundo grau, função de segundo grau sempre vai dessas curvas. Ou para cima, como estou desenhando agora, ou para baixo. Delta vai ser menos 31.
E aí, ó, o delta deu o quê? Negativo. Se deu negativo, o que é que eu posso concluir? Não possui ponto de interseção. Não tem ponto de interseção. Aí acaba aqui. Hã? Não. Se o senhor está explicando isso, é porque não acaba aí. Na verdade, acaba. Não, é só o gráfico. Não, aqui acabou a conta. Tu não tem, tu não vai ter zero da função aqui. Não, gráfico. Não vai ter. Agora o zero da função é o seguinte. Oh, tu não vai ter. Agora o gráfico é o seguinte. Tá aqui o eixo Y. Tá aqui o eixo X. Onde é que é o C? É o 10, né? Então aqui vai ser o ponto de interseção, ponto 10. E aí tu percebe que o gráfico vai... Que caramba. Ó, o gráfico não vai nem tocar, ó. Ele não vai nem tocar o eixo X, tá vendo? O gráfico vai acontecer longe do eixo. Deu pra entender? Por que que ele não vai nem tocar? Porque não tem zero da função. Beleza? Vocês entenderam isso aqui? Uhum. Então são três tipos de comportamento. Ou ele toca o eixo X, eu estou falando desse eixo horizontal. Ou ele toca em dois pontos, se o delta for maior que zero, ou ele só encosta em um ponto, ou ele não chega nem perto. Então, fazer um gráfico e não tiver ponto de interseção. Eu posso fazer para qualquer canto, desde que não encoste nada. Depende, ou tu faz assim subindo, ou tu faz pra baixo, descendo. Desde que não encoste nada. Desde que não encoste no eixo X. Ó, deu pra entender isso aqui? Beleza, né? Agora, bora dar uma corrigida na tarefa de sexta, tá? Qual foi a página da tarefa de sexta? Qual foi? Qual?
Se você tiver acompanhado a explicação e acompanhado a explicação da segunda passada, você vai saber que as raízes aqui são 2 e 3. Ou seja, tu pode fazer o quê? Somar elas duas e dividir por 2 para achar o x do vértice. Então, quem é o x do vértice aqui? 2 mais 3 dividido por 2, que é 5 dividido por 2, que é igual a 2,5. Pronto, tu tem um x do vértice. Beleza? Agora, quem é o y do vértice? É só substituir aqui por 2,5. Beleza? Ou então, calcular o delta sobre 4A. O y do vértice é quem menos o delta sobre 4A. Quem é o delta? Quem foi o delta na explicação? Delta deu 1. Então é menos 1 sobre 4. Pronto. Ou então 0,25 negativo, né? Pode ser esse valor também, beleza? Entendeu? Ok. Essa é a letra A. Letra B. Menos x quadrado mais 4x mais 5. Olha aí, ó. Agora bora fazer por essa fórmula aqui, ó. Quem é o x do vértice? É o menos b, ou seja, troca o sinal do b. O b é quem? É 4, troca o sinal, é menos 4, sobre 2 vezes A, ou seja, 2 vezes menos 1. Então, aqui é menos 4 sobre menos 2, que vai ficar igual a 2. Pronto, o x do vértice aqui é 2. Tá certo? E o y do vértice? É só substituir por 2, ó. 2 ao quadrado... É 4, né? Menos 4 mais, aí 4 vezes 2, 8. Então, menos 4 mais 8 dá 4, com mais 5 dá quanto? 9. Então, y do vértice é igual a 9. Beleza, gente? Eu poderia repetir o quadrado? Ó, só substituir aqui por 2, ó. 2 ao quadrado? 4. Negativo, né? 4 vezes 2? 8. Então fica assim, ó, menos 4 mais 8 mais 5. Menos 4 mais 8 dá 4. 4 mais 5 dá 9. Tudo bem? Tudo bem. Beleza? Bora lá, letra C. Letra D.
x ao quadrado mais 5x mais 4. Bora lá, x no b menos o b sobre 2a, ou seja, menos 5 sobre 2. Certo? Eu vou calcular o delta, né? Ó, y do vértice menos o delta sobre 4 vezes a. Quem é o delta? B ao quadrado menos 4 vezes a vezes c. Ou seja, 25 menos 16, né? Quem é aqui o y do vértice? 25 menos 16 vai dar 9, então fica menos o 9 sobre 4. Pronto, tá aqui. X do vértice, Y do vértice. Letra E. X ao quadrado menos 3X mais 4. Bora lá. X do vértice menos o B sobre 2 vezes A, ou seja, vai dar 3 sobre 2, ok? Y do vértice menos o delta sobre 4A. Quem é o delta? B ao quadrado, que é 9 menos 4 vezes A vezes C. Dividido por 4 vezes A. Ó, 9 menos 16 dá quanto, gente? Menos 7. O menos fica positivo. Então, o Y do vértice vai ser quem? 7 positivo dividido por 4. Ok? Letra F. F de X é igual a 1 quarto. Quadrado mais 8x mais 3. Então, quem é o x do vértice? Menos b sobre 2 vezes o a. Isso aqui vai ficar o quê? Vai ficar menos 8 sobre menos 1 meio, né? E vai ficar igual a 16. Menos com menos dá mais, 8 dividido por 1 meio. O 2 vai para cima multiplicando, fica 8 vezes 2, 16. E quem é o y do vértice? É o menos o delta sobre 4a. Quem é o delta? B ao quadrado, que é 64, menos 4 vezes a. É um quarto negativo, né? Vezes o C, que é 3. Bora lá. 4 vezes 1, 4. Ele volta. Menos com menos fica mais. Então fica 64 vezes 3. E vai dar 64, 128, 192, né? Então vai ficar menos 192. Menos 192 sobre 1. Que é igual a 192 negativo, né? Ah, mais um, menos um quarto é negativo. Então, que fica negativo, negativo, aqui fica positivo. Menos com menos fica mais. Pronto. Y no vértice, 192. Posso pagar lá? Segunda questão. Classifique a afirmação como verdadeira ou falsa.
Letra A. O ponto 0,0 é o vértice da parábola que corresponde à função quadrática de Lei Y igual a menos 5x ao quadrado. Bora ver. É o x do vértice. É o menos b sobre 2a. Tem b aqui? Tem não. Então é 0 sobre 2 vezes o menos 5, que é o 0 sobre o menos 10, que dá 0. Ok? E se o x é 0, 0 vezes qualquer coisa vai dar quanto? 0. Então y do vértice também é 0. Ou seja, quem é o vértice aqui? O vértice é o ponto 0 e 0. Então a letra A é verdade. Certo? A letra A é o quê? Verdade. E letra B, o vértice da parábola que representa a função quadrática, cuja lei é g de x é igual a 1 terço de x quadrado menos 4 quintos. Ó, g de x é igual a 1 terço de x quadrado menos 4 quintos é vértice, é 1 e 1, será? Quem é o x do vértice? Menos o b sobre 2 vezes o a. Então isso aqui vai ser o quê? Menos com menos vai dar mais, então a resposta dá positiva. 4 quintos vezes 3 meios. E vai dar quanto? 12 sobre 10, ou seja, 6 sobre 5. Olha, ó, o x do vértice deu 6 sobre 5 e não 1, como está pedindo a questão. Então já é falso, tá? Então é falso, a lei também da segunda. Beleza? Terceira. Escreva a lei da função quadrática, letra A, cuja abscissa do vértice da parábola correspondente seja menos 2. Ó, ok. O x do vértice é menos o b sobre 2a. Isso aqui tem que dar menos 2. Tá certo? Beleza? Então aqui, ó. O B pode ser um valor positivo e o A pode ser qualquer valor. Posso fazer o seguinte, inclusive, eu posso pegar aqui o 2A e multiplicar aqui, ó. Vai ficar menos B igual a quanto? A menos 2 vezes 2A. Ou seja, menos B é igual a menos 4A. Ou seja, B é 4A positivo. Trocando os sinais. Certo? Então eu posso dizer que o A vale 1. Eu posso dar valor. Eu posso dar valor. Pode ser que o A vale 1, mas o B vai ter que valer quanto? 4 vezes. Certo? Então, o tipo de função que daria certo seria o seguinte. F de x é igual a x quadrado menos... Perdão, mais 4x. Daria certo. Porque o A seria 1 e o B seria 4. Tranquilo, gente? Letra B. Essa é a letra A. Letra B. Cuja ordenada do vértice da parábola correspondente seja 3. Ou seja, o y do vértice, a ordenada é menos delta sobre 4A. E tem que dar quanto? 3. Ou seja, o menos delta tem que ser igual a 3 vezes o 4A. O menos delta é igual a 12A. Sendo que o delta
é b ao quadrado menos 4 vezes a vezes c, né? É igual a 12a. Tá certo? Beleza? Tranquilo? Então tu tem que fazer isso aqui ser igual, né? Vai ficar o quê? Menos b ao quadrado mais 4ac igual a quanto? A 12. A 12a. Certo? Tu pode passar o menos 4ac pra cá, vai ficar menos b ao quadrado igual a 12a menos 4ac, colocar o a em evidência. Menos b ao quadrado igual, botar o 4a em evidência, fica 3 menos 3 menos c. Certo? E aí tu vai procurar valores, ó, procurar valores pra fazer isso aqui dar certo. Beleza? Por exemplo, ó, digamos que o A seja 1. Digamos que o A seja 1. Certo? Deixa eu apagar aqui. Vamos dar valor. A é igual a 1 e o C é igual a 0. Então vai ficar 4 vezes 3, ou seja, vai ficar 12. Menos b ao quadrado vai ser igual a 12. B ao quadrado vai ser menos 12. E o b seria a raiz de menos 12. Só que a raiz de menos 12 não existe, porque não existe raiz de número negativo. Vamos tentar outro valor, então. Vamos pegar o b igual a... Vamos pegar o b igual a 1. B igual a 1. O menos b ao quadrado seria menos 1. Certo? Se o a for igual a 1, se o a for igual a 1, então vai ficar 4 vezes 3 menos c igual a menos 1. Ou seja, você teria que ser quem? 3 menos c igual a menos 1 quarto. Menos C teria que ser menos 1 quarto menos 3. Ou seja, o C teria que ser 1 quarto mais 3. Que daria quanto? 4 vezes 3, 12, mais 1, 13. 13 quartos. Então a solução possível seria essa aqui, ó. Uma possível solução. Uma possível solução seria essa daqui, ó. F de x é igual a A. Quem é o A? É 1. B é 1. E o C? 13 sobre 4. Essa seria uma função possível. Beleza? Quarta. Identifica o gráfico da função quadrática cuja lei é menos 2x quadrado mais 5x mais 3. Gente, ó. Quem é o A? Ó, f de x é igual a menos 2x quadrado mais 5x mais 3. Quem é o A? Menos 2. É positivo ou negativo? Negativo. Então a concavidade é para cima ou para baixo? Então já exclui a letra A. Tá certo? Quem é o C? Quem é o C? 3. Então ele vai tocar no 3, no Y. Então já exclui a letra D de dado. Então ou a resposta é a letra B, ou a resposta é a letra C. Tá certo? E aí, ó, a letra B e a letra C, elas têm pontos diferentes de vértice. E elas têm raízes diferentes. Tá certo? Bora lá. Vamos saber quem é o x do vértice dela aqui, ó. O x do vértice é menos o b
sobre 2A. Quem é o B é 5, então, ó, menos 5 sobre 2 vezes menos 2. Que é quanto? Menos 5 sobre menos 4, que é o 5 quartos, tá? Que é o 5 quartos. Tem algum valor em que o x do vértice é 5 quartos? Tem alguma letra aí? É a letra C. A letra C está dizendo bem direitinho, ó, os 5 quartos ali embaixo, tá, no eixo do x. Que é justamente o x do vértice. Ok? Quinta questão, deixa eu apagar agora do lado. Quinta questão. Gente, não era só 35? Hã? Não era só 35? Ah, então não tem a quinta nem a sexta, não, é? Ah, tem não? Tem não, acabou. Acabou? Acabou. Então foi o seguinte, ó. Pra casa, tarefa pra casa. Página. Página 287, questão 1, tá? Página 287, questão 1. 287, questão 1 e página 290, questão 1, 2 e 3, tá certo? Não, podia não. Ó, beleza? Então, ao terminar com a gravação, 5 likes. Valeu.